Steve Urshow, ele tá localizado em cima da formação que data da época dos dinossauros. E a gente tem essa ocorrência de fósseis aqui nos municípios. E os fósseis ficam depositados aqui. Nós contamos com 6 quiosques. Então a gente está buscando a nossa identidade, que uma delas é a rural. Nosso ponto, que é a represa municipal, que percorre 160 quilômetros, passando por várias cidades da região. Todo esse percurso é sinalizado com pontos de apoio. É um ponto extremamente agradável, onde se come um excelente pastel. E a gente diz que quem vem a Rio Preto e não vai até o Mercadão, não veio em Rio Preto. Nosso diferencial é essa exuberante natureza aqui, a paz, a tranquilidade do município, a riqueza de águas que nós temos. Venham conhecer! Santuário, ele já é uma terra santa porque ele foi iniciado em cima do antigo cemitério da nossa cidade. Uma réplica de uma igreja da própria cidade de Nápoles, da Itália. Somos a capital nacional do folclore, é a nossa grande vertente cultural. Então nós temos esse desafio de mostrar o ano inteiro também o folclore brasileiro aqui na cidade. Esse é um resort totalmente dedicado para a família, é uma experiência mais exclusiva para famílias que buscam ainda mais relaxamento, que buscam ainda mais conforto e principalmente privacidade. É um parque com água termal, as águas são naturalmente aquecidas, são grandes fortes, são atrações radicais principalmente, mas é um parque que foi estruturado para todas as idades, e inclusive com acessibilidade para cadeirante, para pessoas portadoras de deficiência.